Nun wollen wir nach dem Bankfuhrmatch gestiftet wie das von einem guten Freund vom CSG Rouen, dem Marco aus dem Café bei Marco an der Fünfte. Wir sollen Marco vielen Merci für den Freibeschert und wir hoffen, in Zukunft nach OP könnt ihr. Wann der Ball für Match muss gestürft gehen. Merci, Marco. Thank you.
Thank you.
Oui. Félicitations. Oui. Ouais, d'accord. C'est cool, mais... Ils ont chopé mal. Daqui a bocado também já tive o resultado que nos interessa para a comunidade portuguesa, que ele está a fazer o Abercorn com o Sebra, para a taça. E eu vou dizer também o resultado. Mas é às 8h30, é? Sim, sim. Oh!
Stiefling, im Rennen Spielstand, zuerst die Bemerkung an ihn. In Dittling nun gerufen, zuerst die Bemerkung, er wird geschossen an der 23. Minute. Die Spielerwarte Nummer 1, Damian Steinmetz. Saute la tête, saute la tête, dévie de la tête, déviation de la tête au point de pénalty et la défense qui devrait un match tout d'or. Et le deuxième, il peut tout faire. Non, du pied, il fait tout de suite. Bah, en plus, les défenseurs étaient concentrés sur le jaillet, ils ont laissé le tout seul. Et un but facile. Hein. Il a souvent dû mettre le pied tranquille. Hein. Il a bien un coup de Thank you.
mais uma vez boa tarde para a batalha da Luz Federativa, mais uma vez, realmente, como o Rui Vargas não está na serra, o que é que é que é jogo, um grande centro de Derry Savic no lado direito do ataque de cada lado, e a aparecer o solto na pequena área, o avançado também é estagnante, se quiser funcionar igual a Jonathan José. Não podemos esperar muito mais tempo a resposta imediata do Independente Rio. Um minuto seguinte, aos 26 minutos, um centro de cabeça de Julian Jair e Beto Lima na pequena área, a aproveitar a facilidade de contato com os defesas do Caramato e a levar para o fundo da baliza. Está feito então um igual. O jogo começou realmente muito novo. A equipa do FBTU de Vange, que infelizmente tem abordado os jogos com muita calma, muita serenidade, a tentar vencer o adversário. Só que este adversário hoje é completamente diferente do da semana passada. Relembremos que a semana passada o FBTU de Vange venceu por 3 gols a 1 5 escalões, mas o Caramato Macri não tem nada a ver com o 5 escalões. O que acontece foi que a equipa do Caramato entrou muito forte nesta primeira parte, neste jogo, e teve muito que fazer o primeiro lance de bola começou a estar muito forte, o 12, um grande remate, mas também Gilberto, que está muito forte, aos 8, um grande trabalho de jogar, que está muito forte, a passar por 2 defesas do Caramato e a tentar funcionar. Há um minuto atrás também já tivemos outra vez a ocasião de gol da equipa do Caramato, e o avançado que marcou o primeiro gol, a rematar de frente à entrada da grande área, e a bola a sair muito bem pelo grande posto do Leão Gilberto. Estamos então com 31 minutos de jogo aqui em Caramato, no estado de Alcântara, e o resultado apresenta CS Caramato no futebol, F21 também um gol. Off on the back, keep it going here.
on naiv. Ja, dat ben je nog dat doet het. Thank you.
Ok, está aqui já. Thank you.
Quem? Também podemos já fazer um pequeno balanço do que se passou nestes primeiros 35 minutos deste jogo grande, como tu disseste, desta Liga, da décima jogada do Campeonato de Champions. O jogo começou muito bem, as duas equipes saíram muito claramente, assim, il met toujours les payants, mais il y a plus que 408. Hein. Les invités, tout ça, Et à moi, une fois, on m'a expliqué pourquoi ils sont presque obligés à donner le nombre exact des payants. Parce qu'après, la fédération demande toujours les payants, parce qu'après, ils doivent payer. Je ne sais pas. Moi, ils donnent un numéro plus grand que ce qu'ils ont en fait. Il y a un problème avec eux. Ouais, pareil. Thank you.
Mais vous voulez pas parler à la presse. Ouais, j'ai pas cherché.
Ouais, il a parlé. Oui, il a fallu attendre longtemps pour qu'un joueur sorte pas. Mais... j'ai plein de faits, mais moi, j'ai parlé avec Joël Pérez, quand tu joues avec Joël Pérez, moi, Daniel Lamotte. Mais Daniel Lamotte, il était fâché parce qu'il a été expulsé sur le jeu de ce match-là. Il y en a quelques-uns. Thank you.
Thank you.
Mas como é mesmo, não é? Thank you.
Thank you.
A vitória é mais que o Benfica. Não há como dizer que achou só de ver que o Benfica ficou só a na minha mão. Não digo, oh, que foi isso, só disse que está sempre na próxima vida. Ficou só. Não sei, vim ter sido de choro. A Benfica, uma passa de mão. É porque, de culpa, Thank you.
Minuten, dann hat es Spielminute, neue Spielstart, 10 Sekunden nach, dann werden wir unser Spiellänge. 1, 2. Die Golf von der genannte Schott geschossen, der Spieler macht den Nummer 9. Damian Stalbe. Ele que fez a passa. Não, não.
a une belle occasion pour il passe ici la première mi-temps, il passe les défenseurs et il arrive justement dans le but. Thank you.
Voltar.